Fala pessoal do Twitch! E aí, Feliz Páscoa! Tudo bem com vocês? E aí, vocês podem falar no chat aí. Essa minha primeira vez com o meu podcast aqui no Twitch, né? Olive Talk To, o podcast de músicos para músicos. E hoje eu fico muito feliz com o meu convidado, um cantor, um compositor, um produtor, né? E muito mais. Um capoeirista, né, que tá aqui presente comigo hoje. E esse é o Ropeco, beleza? Salve, salve, galera. Estão me ouvindo aí, galera? Pô, prazerzão estar participando aqui com o meu grande irmão, cara. Isso aí. Diegão aí, diretamente da Alemanha. Isso aí. Estamos juntos aqui na Holanda, diretamente para o mundo inteiro. Honra, Diegão. Honra mesmo, cara. Muito obrigado pelo convite. Como ele já falou, né? Ó, geralmente meu conteúdo é em alemão, né? E na verdade é a primeira vez que eu tô fazendo uma entrevista em português, então vai ser um pouco diferente para mim, mas não, mas geralmente meu conteúdo é em alemão, eu faço música em alemão e tudo, né? Mas eu pensei assim, ó, eu quero também abrir para músicos brasileiros assim também, né? Se eu, né? Ou pessoas que falam português, né? Quem sabe no Isso. futuro, né? E hoje eu queria fazer esse episódio com você. Então, Ropeco, vamos falar um pouco sobre você, uma pequena introdução aí para o povo que não te conhece, onde foi criado, né, que tipo de música você faz. Fala aí. Aí, galera, salve, salve. É o seguinte, eu sou do norte do Brasil, né? Eu sou ali numa cidadezinha que fica entre o estado do Pará e o Amapá, chamada Laranjal do Jari. Nasci no Monte Dourado, mas fui criado em Laranjal do Jari. E lá, cara, tipo, a gente tem muita influência das músicas caribenhas também que vem, né? Tipo, tem o calypso que vem por lá e vai criando vários estilos. Aí temos também contato com a salsa. Todas as músicas que tocam, na verdade, na América Latina, mais, no norte, ele é bem ligado no que acontece, né? A bachata, tudo mais, esse lance de dançar mais do que, na verdade, do que o sul do Brasil, né? E com essa mistura toda, ouvindo também um pouco de rock, a gente vai criando uma base de música legal, vários estilos, mas, na verdade, o estilo do norte. Quando você menos percebe, cara, entranha no sangue, não tem como esquecer. Mesmo a galera que não curta o estilo que rola lá, que mora lá, vai embora para outro lugar do mundo, eles vão sentir falta daquilo. Pois é, aí cresci lá, 2006 tive a chance de vir para a Holanda por um projeto que era tipo um intercâmbio, né, social. Os holandeses foram primeiro no Brasil, tal, deram uma volta na nossa região. Criaram uma certa amizade com uma instituição brasileira, a Fundação Ossa, e aí nasceu a vontade de fazer uma instituição e trazer jovens para a Holanda. E nessa brincadeira eles trouxeram algumas pessoas, aí depois trouxeram o segundo grupo. Dentro do segundo grupo eu consegui entrar no meio e vim para cá, cara, parar para esse outro lado do mundo. E acabou que eu vim para cá, estudei. Não tinha vontade de morar aqui a princípio, nunca, na verdade, não tinha mesmo. Pensei que viria só para estudar, né, Diego? Mas só que aí acaba ficando, né, cara? Acaba A gente acaba ficando, ficando e para aí a cá. vida vem. Aí vem o amor, É. por exemplo. Aí vem o Aí vem o amor, né, cara? amor, Aí vixe. compra tudo, né? Tu sabe Aí qual amor compra tudo. é isso aí. E como você definiria, assim, tipo, o seu estilo de música, assim? Você ia dizer, o que você Ah, faz de Diego. música é um. Ah, como é? MPB, ou sei lá, alguma coisa assim, um Não, singer-songwriter, alguma pô. coisa, sei lá. Ah, Diego, é muito difícil, cara. Eu não consigo me encaixar no nicho, no estilo musical. É uma parada meio louca, porque eu gosto de tudo, cara. Eu vou, mas do rock ao clássico. Então, tu vai me ver mexendo com reggae, com funk, com samba rock, porque o Brasil é tão rico, cara, que eu, como a gente é músico, tipo um músico lá, a galera te aprende de tudo, te vai mexendo com tudo, do reggae ao carimbó, que é o estilo do norte, ao forró, ao rock, samba, bossa nova, pagode, seja lá o que fosse. Isso acaba ficando emaranhado, que eu não consigo me ver dizendo eu sou um cantor de rock, de reggae, eu não consigo me encaixar ali. Então, para onde a vibe vai, eu tô indo junto. Fala vibe que eu sinto, né? Tipo, que eu não vou seguir um estilo porque uma determinada classe tá falando, pô, cara,
toca mais isso, não. É o que o meu coração manda, é para lá que eu vou. Não, não tem como me colocar numa caixinha e falar: esse é teu estilo, esse é meu estilo, não. Ah, tá, entendi. Pois é. É, como a gente se sente, a gente tem que fazer música. Isso em Isso, primeiro lugar, isso é o mais importante, né, para ser autêntico também. É, eu isso, isso. acho que tem que fazer do jeito que o coração manda mesmo, né? Se começa a fazer alguma coisa por ter que fazer música, aí não funciona, né? Não rola. É, fala pra gente um pouco sobre os seus primeiros passos, assim, na música. Como você começou a fazer música? Quando você foi para alguma aula, foi alguma escola, ou você começou, sei lá, em casa, você, né, através de amigos? Como começou a sua paixão Cara, para música? essa pergunta é muito interessante. Eu chego me arrepio de te lembrar, cara, porque é o seguinte: eu morava na Amazônia, né, no rio, que chama o Jari. Aí tem várias as casas lá são mais palafitas na beira do rio, né, as margens do rio. E tinha, é bem coladinha, que nem tipo, é uma favela. A galera não fala favela, fala comunidade hoje em dia, né? É maior, já foi considerada a maior favela fluvial do mundo. O que acontece? Aí tinha a casa do meu vizinho bem do ladinho, né? E eu ficava sempre olhando, ele tinha um violão de corda de nylon. E eu me encantei por aquilo, cara. Eu ficava sempre olhando da janela do quarto da minha mãe para a janela do vizinho, me apaixonei por aquilo. Aí quando foi 2018, meu irmão ganhou um violão de presente. Mas eu me lembro de uma imagem na minha cabeça quando era criança, eu peguei uma tábua que era de caixa de fruta, peguei 6 pregos. E eu tentei fazer o braço do violão naquela caixa. E eu me lembro que eu tocava, cara. Tipo, a paixão já era grande já. Eu vi aquilo ali, sentia a conexão. E foi que o meu irmão passou o tempo, meu irmão ganhou, cara, um violão de 18, quando ele completou 18 anos. Aí eu falei, pô, meu, quando eu completar 18 anos. Porque você sabe como é a situação no Brasil, né? A gente, quando é criança, a gente não liga para essa questão de riqueza financeira, tudo, mas dói no coração dos pais da gente, né? Que sabe quais são as necessidades. Naquele tempo não tinha muito dinheiro. Mas não que eu ligo, a gente não ligava para isso. A gente era, pô, cara, a gente tem a Amazônia, a gente tem um rio, o que é que tu quer mais na vida, cara? Dá para te brincar de tudo. O teu sol tá bonito lá fora, ou é chuva, sei, a natureza tá lá. Eu acho que quando você mora, por exemplo, na natureza, você sente menos a pobreza, né? Que, por exemplo, Isso. numa cidade grande, por exemplo, né? Com Porque se você certeza. não tem. Porque o legal é. Porque meu pai também foi criado assim, praticamente, na Serra de Montevidéu, né? Então, ele falou que se, tipo, o tempo era bom demais, né? Porque você não tinha fome, por exemplo. Uma coisa Isso. muito importante quando você está na natureza, você não tem fome, né? Porque você pode, por exemplo, pegar as coisas, né, da Isso. árvore, né? Isso. Pode caçar, se você é de Isso. caçar, então. Pegar uma manga, pegar um caju, vamos tirar uma jaca, que é na região norte, né? Um cupuaçu, vamos pegar uma fruta. Aí o que acontece? O violão veio, o meu irmão ganhou o violão dele, o apaixonadão, cara. Eu vi aquilo e me apaixonei. Mais ainda, né? Que eu já era apaixonado. E foi que meu irmão foi embora, é. E eu fiquei sem violão, completei 18 anos, não ganhei nada. Aí a minha. Não, porque ele tinha condição, né, cara? Tipo, foi um presentão pro meu irmão, mas, pô, graças a Deus, o meu irmão, tipo, conseguiu, né, cara? Aquilo deu um gás a mais. E foi que a gente começou a tocar na igreja. Sempre a maioria dos músicos no Brasil começam na igreja, Diego. Aí a gente começou a tocar na igreja, porque a gente consegue o instrumento da igreja, aí vai aprendendo um pouquinho ali. Quando você menos espera, você já aprende um pouquinho de bateria, um pouquinho de baixo, mas o meu foco era só tocar o violão, nem era cantar. E acabou que. Mas a gente brincava, Diego. Eu me lembro que eu estava na rede com meus irmãos, né? À noite, no Brasil, na Amazônia, às 7 horas, não tinha energia. Aí, todo escurão. O que que a gente fazia? Pegava a vela e cada um tinha que criar uma música, tipo do nada. Tipo uma brincadeirinha, tu inventava uma música. E naquele lance de tá criando uma música, tipo de falar um determinado assunto. Aquilo vai enriquecendo a capacidade de criar texto, de conseguir rimar as coisas. E como E tanto. os rapeiros, por exemplo, os rapeiros assim, Isso. freestyle, ou por exemplo, o povo que faz repente. E aí, lá no Nordeste, né? Tipo, aquele lance de estar brincando. A gente ficava brincando na rede, criava. Mas só, tipo, era mais ou menos isso. Não era que nem eles, na batida, tudo, mas era tipo uma coisa rimada, constante. Aí, tanto é que o meu irmão, ele sempre foi mais para, ele era bem mais focado no vocal do que eu para cantar tudo mais. E quando foi um tempo, eu resolvi fazer uma música e eu mostrei para os amigos deles, que a gente curtia muito Legião Urbana, sentado na beira da ponte,
Era tarde já, tipo, era bem escurão, dava de ver as estrelas legal, uma vela aqui do lado, violãozinho do lado, aquele grupo de amigos. Aí eu cantei uma música minha, eu falei assim, vou mostrar, nunca tinha falado pra ele. Aí ele falou assim, pô, aí ele olhou pra mim depois e falou, caraca, mano, tu já tá começando a escrever legal. Tipo, pra mim foi muito maravilhoso, porque é o teu irmão mais velho que tá falando isso pra ti. E o teu irmão mais velho pra ti, tipo, é respeito, né, cara? Tanto menor quanto mais velho, tipo, mais velho, tipo, é teu espelho, né? E foi assim que foi crescendo a base da música ali, né? Com a igreja, mas só que aí, tipo, eu pra igreja, depois eu comecei uma banda de rock. Fui mais um pouquinho pro lado pop rock, mas não deixava de lado o samba ou as outras, os estilos musicais brasileiros, porque queira ou não queira, a gente pega como um todo. Que você ouve no Brasil, cada uma casa é um estilo musical, então você acaba que vai sugando de tudo quanto é lado, não tem lance de ficar só num segmento. E Vai aí, por isso, aprendendo. é esse um pouco da história da paixão da música, como foi que cresceu. Legal, legal, né? Isso aí, mas tem que ser assim mesmo. E você teve alguns ídolos, alguns ícones que você fala assim, nossa, esse cara me influenciou bastante assim na minha jornada. A princípio, questão letrista, questão verdadeira, cara, teve Djavan, Legião Urbana. Vão falando Bezerra da Silva, tipo assim, mais questão de samba, cara, que você vai ouvindo aquela música que fala o cotidiano do dia a dia do brasileiro. Aí você vê mais no samba nesse lance. Aí você vem pro Djavan ou pro Jorge Vercillo, já uma coisa mais, um pouquinho uma poesia um pouquinho diferente, não desmerecendo a outra, todas são lindas, mas são um pouquinho de contexto diferente. Já mais um arranjo de música mais diferenciado. Você vê que no Brasil a música ela pode ser bem simples, mas também, meu amigo, pode ser complexa, questão de acorde. Você vê como é bem rico mesmo. Então, esses caras, tipo, como eu te falei, né? O Renato Russo, o Djavan, a galera do samba. Eu não posso falar especificamente o nome, porque o samba, a gente vê normalmente um grupo como todo, vê um amigo do outro ali, faz um show, isso tipo uma rodada, e acaba que eu falo o samba como gênero, teve muita influência, cara. Tanto é que você vê, como a gente é da capoeira, você sabe disso. Tipo, a gente tá ligado ali. Se tocou um samba de roda, é aquela vibe, já te chama, falando questão de energia, né, desse estilo musical. Mas questão de letra foi Legião Urbana, Djavan, Jorge Vercillo, essa galera aqui, e também um americano radical, que é o Kurt Cobain, do Nirvana. Ah, tá. Aquele cara ali, tipo, que eu tive mais contato um pouco da história dele, né? Foi uma influência muito grande para mim. Quando eu ia pegar a letra dele, ia ler, tentar um pouco entender o que se passava na vida dele. Égua, cara, aquilo ali foi um choque para mim, né? Tipo, como estrangeiro, né? Ele foi a minha referência. Mas Ah, questão do âmbito nacional, essa é a galera que eu falei. e você começou assim, na verdade, você estava tocando, por exemplo, essas coisas com violão acústico, ou você estava já começando a tocar com guitarra, aquela Não, guitarra não. eletrônica? Foi o violão, olha, porque dá uma ênfase no Brasil, antigamente, era muito difícil conseguir uma guitarra elétrica. Tem uma história engraçada, cara. Eu tinha uma coleção de cartão telefônico. Hoje em dia a galera não sabe mais o que é isso. Tipo aquele cartão que você ia numa cabine e tinha cabine e ia ligar, e tinha cartão com 50 pontos ou com 30 pontos. Eu tinha uma coleção desse tipo de cartão. E eu estava querendo muito uma guitarra, encontrei um cara que queria muito aquela coleção. A minha coleção, falei, vamos fazer o seguinte, te dou a minha coleção de cartão, você me compra uma guitarra. Aí eu consegui, foi a primeira vez que consegui a guitarra elétrica. Eu consegui ficar com ela 3 meses, porque no final das contas o cara não pagou a guitarra. E o dono da guitarra, da loja, veio de lancha até na minha casa e falou, você que é o Romano? Eu falei, pois é. Eu falei, sou. Ele falou, pois é, olha, o cara comprou a guitarra, mas ele não pagou, descobrimos que estava aqui com você. E na verdade ele não pagou essa guitarra, cara. Aí eu tive que devolver a guitarra foi embora. Só fiquei no violão Isso mesmo ali. aí foi um sonho. E foi só um sonho, cara. Mas só que, Se tipo, foi. foi a marca que os brasileiros. Tipo, antigamente era tonante, cara. Se você falar isso para uma galera pro seu pai, não sei se ele lembra, mas falar tonante, eles vão rir, porque era a marca mais, tipo, de baixo que tinha mesmo. A mais ruim de todas, mas não importava, cara. Sabe quando você tem um instrumento ali na mão, você tá feliz da vida, não importa se é marca Certeza. B, C ou D. Eu também, por exemplo, eu não me ligo muito com marca, não. Assim, depende o que você faz,
né? Com aquele instrumento, né? Isso. Com tudo você pode fazer alguma coisa, entendeu? Aí depois, todas essas frescuras aí de, ah, eu tenho isso aí, eu tenho aquilo ali, eu tenho aquele equipamento e tal. Essas coisas, na verdade, depois é só luxo, né? Porque Isso. com tudo você pode fazer alguma coisa legal. Por exemplo, Isso. com algum programa, por exemplo, um programa que para alguns caras assim foda, eles vão falar assim, nossa, esse programa não vale nada, né? Isso. E E para outros já mas na vai ser uma verdade eu maravilha. falo assim, ó, se você usa a sua criatividade, claro, você vai ter mais dificuldade de fazer uma coisa legal, mas com criatividade você consegue fazer uma coisa legal com tudo, Isso. É porque, né? vamos falar hoje em dia, a coisa mais fácil é gravar música hoje em dia. Se você tiver um celular, se tiver um laptop, você baixa um Reaper, que é de graça. Ou então outro programa que você baixe legalmente. É, A por exemplo, tem galera. Studio One, só para o povo saber. Isso, Tem pode falar. Studio One, né? Tem Audacity, tem LMMS. E então, o Reaper, por exemplo, né? Já é um monte de coisa gratuita, que você não precisa pagar Isso, nada. Então, já pode isso. começar com isso. Isso, é para a galera que isso. É bom dar essa ênfase para a galera que muitas das vezes você quer começar e você não tem uma direção, como começar. Poxa, será que eu consigo? Eu vejo aquelas fotos daqueles estúdios bonitos e tudo mais. Cara, hoje em dia não existe isso mais. É como você falou, é a criatividade. Baixou o programa, fez até uma gambiarra com o cabo. Você não tem a interface de áudio. Já vi gente fazendo gambiarra com o cabinho. Ligou a guitarra dele, você pega um plugin, mais ou menos, se você tiver criatividade, você vai conseguir desenvolver um som legal. O negócio não é querer logo também virar o cara de lá de cima, que já sabe, vai crescendo devagar. Quanto mais você aprender a trabalhar com aquelas coisas básicas, melhor ainda quando você comprar um plugin mais caro, um Porque programa que você consegue se entender mais, porque tanto luxo de botão, tanto luxo de efeito que tem naquele plugin. isso aí. Não, mas é isso, na verdade, por exemplo, plugin assim, na verdade, hoje em dia você só o que você precisa realmente é um compressor, você precisa um equalizer, você precisa um reverb, você precisa um delay, talvez, né? E de resto, né? É Se você tiver verdade. criatividade, de resto, pode É. brincar. Claro, o resto, né? Legal ter outros plugins, né? Então, né? Tipo, é muito legal o que você pode conseguir fazer hoje em dia, né? E às vezes você consegue fazer alguma coisa que antigamente as pessoas precisavam horas para criar, tipo, aquele som, né? Né? Mas, querendo ou não, se você tem criatividade, você consegue fazer uma coisa Consegue legal. sim. Você vê, por exemplo, fugindo um pouco da música, falando de a galera jovem, da gente, né? Nossa geração também, né? Você vê um youtuber, por exemplo. Tem a galera que pensa que tem que ter um cenário para fazer sucesso e tudo. E tem um youtuber brasileiro que se chama Wenderson Nunes. O Ele cara, começou aí tipo, sem do quarto dele. camisa, sem camisa no quarto dele, simplesão. Celular, eu E, acho. tipo, é uma. Isso, o celular é o maior do Brasil, um dos maiores do mundo. Tipo, ele é o exemplo nato de que não precisa de toda aquela estrutura. E você pensa que tem que ter todo aquele aparato para construir alguma coisa. Não, não. Ele é o exemplo, tanto na área dele, que pode ser como músico, uma pessoa que só tem um violão, tem ali o celular dele. Ele consiga também desenvolver um trabalho legal. Ele não precisa aquele luxo todo. Isso aí. Pois é. Então, eu acho que já é um bom momento pra gente escutar a sua primeira música, né? Porque, né, já Boa, se quer? passaram alguns minutos aqui. E o pessoal quer saber do que você está falando, na verdade, né? Quando a gente pensa em sua música. Então, vamos aqui, ó. Eu vou trocar a tela aqui, ó. Que legal. Ó, esse formato é muito legal agora, né? Porque agora eu posso mostrar para vocês o que eu vejo, né? E vocês vão poder assistir. E a gente vai. A gente está aqui, ó, no canal do YouTube do Ropeco, Ropeco Oficial. Vai lá, siga, coloca, clica aí. Aqui em alemão é abonieren, mas sei lá, na Holanda como era, né? Aboneira, aboneira. Abonere, né? Yeah. Isso. Então, apertam aí o botão e sigam as coisas dele, né? E a gente Vamos lá, galera. vão escutar a primeira música que se chama Tulipa. E aí depois a gente fala um pouco sobre ela, né? Isso aí, eu vou.
aumentar aqui a tela e vamos lá. Fugir, não consegui, não deu. Você então chegou e inventou a cor, eu sei, é seu. Pois se entregou aos laços desse amor, assim que eu percebi, já estava de encontro ao teu. Todo bobo sem noção faz de mim escravo teu e me tira a solidão que me fez chorar. Dona tristeza ficou do avesso, perdeu motivos, seu endereço. E a tulipa tomou coragem, enraizou na paisagem. Cuide bem dele, pois é seu coração. Que tanto tropeçou, cicatrizes tatuou, você virou a página que marcou o fim de um velho amor. Vamos construir nossa casa longe de tudo que nos faça mal. Encontrar sossego debaixo dos lençóis e quando a safadeza anoitecer, serei abrigo amor. É verdade. Não. Na tristeza ficou do avesso, perdeu é louco, né, cara? Fazer uma música pra conseguir criar um universo porque dá pra galera, né? É. Tomou coragem, enraizou na paisagem. Isso aí. Você que fez esse vídeo aqui com os lyrics? Pô, eu usei um programa de graça da Apple mesmo, que tem, já vem no computador, coloquei o texto, tudo. Ah, tá, legal. Mas ficou legal, eu acho. É bom ler o texto também ao mesmo tempo, né? Bom, mas mas só que tu deu inspiração pra mim agora pra dar mais um passo pra eu criar meu próprio clipe. A tua inspiração que tu fez lá do não é do Fênix, é? É. Eu já quero fazer, mas não tipo que nem você. Não é que nem você, mas tipo um pouquinho de animação. Já, o próximo vai ser... Eu tô com mais ideias, eu vou te passar depois aí a visão como é que eu tô pensando. Isso aí. Ouça nas plataformas, aqui ó, Spotify, Deezer, Apple Music, Google Play Music, tá escrito aqui, né, e várias outras também, né, e provavelmente você colocou no, onde você colocou no DistroKid DistroKid. DistroKid pros músicos, né, pra vocês saberem, né, se vocês querem distribuir suas músicas aí, por exemplo, vocês podem colocar no DistroKid, você paga uma coisa, mas é anual, eu acho. E aí anual. Você vai poder, ó. Pode lançar músicas com vontade, né? É. E aí não tem limite. É, e pode lançar em todas as plataformas. Aí vale muito. Eu também tô no DistroKid. Então, vamos falar um pouco sobre Tulipa, né? Legal, vamos gostei lá, muito. Cara. Tem a sua uma música leve, assim, pra relaxar, pra, né? Pras playlists. Foi... Então, se por exemplo vocês quiserem colocar essa música nas playlists, ó, fica à vontade, hein? Vamos lá, galera. Dá essa força pro Ropeco aí. Isso aí, essa música é pra playlist, gente. Né? Então, fala um pouco sobre Tulipa. Quem você tá falando sobre alguma pessoa, por exemplo? É, cara, essa é minha esposa, mas só que a ideia da Tulipa foi, que nasceu também um pouco, foi dois passos, né? Que estava acontecendo, eu tinha lançado a primeira música, né, que tinha sido apenas com você. Eu fiz toda a produção dela e um engenheiro de áudio fez a masterização e tudo mais.
Aí começou a nascer um desejo muito grande de eu começar a trabalhar minhas próprias músicas. Você sabe que muitas vezes é difícil achar. Tem vários profissionais, mas você também não vai ter um poder aquisitivo, dinheiro para pagar para o cara, para o produtor X, porque aí você fica mandando e-mail, melhora essa parte. Você sabe que é um processo longo e custa muito tempo. Às vezes a pessoa não tem a visão do seu trabalho, de como você quer. É porque quando você quer criar. Então eu falei assim, pô, quero criar meu próprio produto, eu mesmo vou meter a cara, eu quero aprender. Tanto é que eu estou aprendendo ainda. E ela foi a primeira música que eu produzi, equalizei, masterizei, fiz todo o processo. E, tipo, naquele momento, um orgulho para mim. Aí veio a letra, eu tinha acabado de ir para o Brasil, eu tinha voltado para visitar minha família em 2018 para 2019. Aí voltei, aí tinha feito show legal lá, mas só que eu falei assim, pô, cara, tá vindo uma. Aí eu tô no aeroporto, começou a vir, porque é uma parada muito louca, né? Você tá com a saudade de casa, tudo, eu fiquei pensando na minha esposa e tal. Aí acaba que vem aquela vibe, vai crescendo, cria um arranjo ali, um arranjo aqui, uma melodia, chega em casa, aí mostro pra ela, aí vou melhorando umas partes. E aí vai, quando eu acho que eu fiz umas 20 versões, cara, porque eu sou muito enjoado. Depois eu consegui ver o texto do direitinho, passei a mensagem que eu queria passar. E quando fala de Tulipa, eu falo do meu amor por ela, mas só que tipo, eu passo essa mensagem para que as pessoas consigam se ver na questão também de lutar pelo que elas querem mesmo. Se enraiza lá, luta pelo que você quer. Esse é um pouquinho da ideia da música, mas foi feita para minha esposa, a Rinska, uma holandesa. E aí, ela ficou feliz? Pô, ficou felizona, meu. Ficou felizona. Eu mostrei pra ela, tá aqui amor que eu fiz pra ti. Ah, meu. Pô, cara, esse é o lance. Isso que é o bacana da vida. Quando você se encontra com alguém e se respeita e as coisas vão crescendo. Poxa, então é aí a fonte pra música, né? Quem se engana é quem pensa que só quem passa problemas que consegue fazer textos legais. Acho que quem tá vendo uma vibe boa também consegue fazer texto bom, sim, com certeza. Que dá muita inspiração. Esse é um pouco da história da Tulipa. Você, um tipo de pessoa que escreve muita música de amor, por exemplo, eu tenho muita dificuldade com música de amor, porque sei lá, eu não sei, eu tenho essa, não, para mim, né? Quando eu começo a escrever alguma música, aí já algumas vezes eu percebo, nossa, tá ficando brega e tal, né? Eu não gosto muito de ser brega ainda, sabe? Então, em geral, eu também não sou muito de falar sobre esse tipo de sentimento, né? Porque eu, como artista, eu sou assim. Eu não, eu tenho algumas músicas que são sobre amor, mas na verdade é mais assim, por exemplo, eu fiz Durstein, que é Essa eu também gosto, essa uma daí. música aí, é de amor, mas ao mesmo tempo, na verdade, era uma coisa assim que eu escrevi também para minha esposa, para a gente tentar aguentar a pressão né, de momentos difíceis, por exemplo, quando você está com, né, com Mas isso é o amor também, problemas né? Se você pessoais ou problemas, sei lá, do mundo, financeiros, ou sei lá, né, que a gente fica firme e forte para aguentar toda essa situação né? Então, quando eu escrevo uma música de amor, é mais por esse lado, não é tipo, ah, eu te amo tanto, não, não, tipo. Mas essa tua música é uma forma de falar eu te amo, mas só que tipo, é da tua maneira. Tu não precisa também tipo falar eu te amo. Tipo, tu contando o teu contexto ali. Olha que eu nem entendo alemão direito, mas a vibe da música é uma vibe de superação que tu quer passar. Vamos vencer junto. Vamos junto. Pô, cara, que é mais poético do que isso também? Que a mulher O cara pode chegar e falar, eu te amo, mas na tua música tu tá demonstrando amor. Tipo, é uma coisa é falar, uma coisa é demonstrar. Você pode falar, e no seu aspecto, você do prisma, né? Você coloca mais a energia, canaliza para naquele lance de demonstrar. E eu te entendo, Diego, quando você fala, ah, vai ficar brega, vou falar, eu te amo. Eu também passo isso pela minha cabeça, mas só que aí eu penso por outro lado, falo, ah, pô, peraí, cara. Tipo eu, né? Eu falo assim, pô, mas se eu tenho só tem um monte de música, cara, de crítica, de radicalismo mesmo, raiva de coisas erradas, raiva, de sentimento de que eu quero que mude alguma coisa.
E também, mas aí eu, quando eu tô calmo, aí eu, pô, eu falei, pô, cara, eu vou escrever isso aqui, aí eu tô vivendo isso agora, poxa, mas a galera, pô, vou ficar melando, que a galera fala no Brasil, ficar melando, aquela coisa brega, não, eu não, vou fazer o que eu penso, porque quando eu morrer, cara, o que que vai ficar, por exemplo, o que eu penso agora que não tá legal, pode ser para alguém que vai ajudar alguém também, que eu tô falando do meu sentimento, aquela energia que eu gravei naquele momento ali, vai servir para um casal, vai servir para um cara que quer falar para a pessoa que ele ama. Tipo, vai ajudar alguém em algum processo. Eu falo, não, eu não vou ter vergonha. É porque, na verdade, se você prestar atenção aos artistas que eu falei, cara, são todos também melões. Melões que eu falo, tipo, choram, falam muito de amor, que é o Djavan, o Jorge Vercillo, o Renato Russo. E a parte rebelde é do Kurt, né, cara? Então, tipo, é aquele emaranhado ali que eu ganho. Que tem que eu consigo, né, na imagem, tipo, a energia deles, vive em todo mundo esse tipo de energia, né? E eu canalizo para falar dessa maneira. Isso aí, eu acho que a gente só precisa ser autêntico, né? E enquanto a gente Isso. é autêntico, a gente pode fazer o que a gente quiser, né? Essa É. a liberdade que a música traz pra gente, né? É, Certeza. cara. Ó, eu Ainda bem que. queria mudar um pouco sobre o assunto. Então, Vamos lá. a gente, né, nós todos estamos, né? Por exemplo, um motivo também porque eu tô fazendo podcast também dessa maneira, a gente tá falando, você tá falando lá da Holanda, eu tô falando aqui da Alemanha e tal. É essa situação que a gente tá vivendo hoje em dia, né? A pandemia, corona, essas coisas. Então, eu queria saber um pouco de você. Que essa pandemia fez com você e com suas músicas, assim? Isso, tipo, porque eu vejo, por exemplo, para mim, né? Eu consegui ser bem criativo durante a pandemia, né? Então, por exemplo, eu acho que ano passado, 2020, né? Eu lancei um CD e esse ano com certeza vai vir mais um CD. Então, a pandemia para mim trouxe muita criatividade, né? Claro, não me trouxe muita coisa financeira porque isso doeu, mas como foi para você? Conta um pouco sobre esse tempo aqui. Que essa pandemia fez com você e como influenciou as suas músicas? Olha, no começo, fez muito mal para mim. Tipo, eu não tinha inspiração, porque eu sentia falta de. Eu tinha acabado de começar um projeto legal com uma banda aqui na Holanda. Eu estava até tocando até outro instrumento com eles, porque, como eu te falei, eu falo um pouco, né? Tipo, um pouquinho de tudo. Aí meus projetos estavam rolando, tava todo animadão, tal. Aí do nada veio a pandemia. Ó, galera, a gente vai poder mais ensaiar, não vai poder mais estar no mesmo local, tantas pessoas. Aquilo, tipo, quebrou a perna, que era o meu escape do estresse, né? Aí eu tive altos e baixos, demorou muito. Eu falei, pô, cara, mas espera aí. Agora é um momento legal. E, na verdade, Diego, você me inspirou um pouco também. Não é porque eu tô falando com você agora aqui. Aí você falou assim, pô, mano, olha aí, esse aqui é o clipe que eu tô fazendo agora da minha música. Aí eu fiz todo sozinho, sozinho e tal. Eu falei, porra, cara, tá aí agora que é o momento. Então eu tô lançando agora. Você falou, né? Aproveitou o tempo. Falando, pô, cara, por que que eu vou estar chorando? Esse que é um lance muito legal que o ser humano tem que entender. A gente tá em dificuldade, mas não precisa viver naquela dificuldade, respirar aquela dificuldade. Transforma aquilo em algo melhor. E foi o que eu fiz, cara. Tipo, com a tua vibe, com a tua energia, que eu recebi de ti, de trocar uma ideia com algumas pessoas, a gente ganhou uma sintonia legal, uma energia legal. E eu comecei, cara. Comecei a melhorar muito, comecei a pegar meu estudo de volta, fui mais atrás. Agora, trabalhando agora no, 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 me inspirou bastante. Já gravei, tem várias músicas que já gravei, mas o meu lance agora, a minha energia está mais voltada agora nesse momento é para terminar meu curso, para que eu comece já a fazer minhas músicas, já do jeito que eu quero. Quando eu terminar a base do meu curso, tudo ok. E. Pô, cara, e também veio um projeto legal contigo, né? Que foi a. Não sei se você está esperando falar outro momento, mas foi a Fênix. Ah, cara, foi top demais, porque aquilo também deu um gás para mim, ó, mano. Não é a minha área de música, esse estilo aqui, mas eu vou mexer, vou fazer essa música num estilo totalmente diferente. Ah, aquilo deu um gás, cara. A pandemia deu uma ajuda assim,
Eu senti falta do público, porque eu queria estar tocando em algum lugar. Eu sempre ia fazer festa dos brasileiros, ia tocar em algum lugar, ou uma festa cultural em algum lugar. Sempre eu estava um pouco ativo com mais uma menina que se toca junto. E isso quebrou a perna um pouco. A minha banda de rock eu deixei de lado para mim seguir esses projetos meus aí. Mas a pandemia, lógico, ela tem o seu lado ruim, mas eu preferi mais atenção para o lado bom e me deu inspiração para que. Como você falou, eu quero lançar esse ano também o meu EP. O meu EP eu tenho que lançar esse ano. Isso aí é minha meta. Tem que ser mesmo. Tem que fazer um plano. Eu acho que o importante é que tem que Isso. fazer um plano e tem que falar assim, ó, até esse mês aqui eu quero Isso. ter isso feito. Eu vou planejando as músicas, já vou começando, né, trabalhar nelas. E eu acho que também esse que eu não tinha visto antes de você, né, esse seu lado de produtor, que também eu acho Isso. tem muito potencial aí nessa parte, Pô, valeu. né, tipo de produzir músicas, né, mas de um jeito diferente, porque agora, né, no, por exemplo, no YouTube, nas redes sociais, depois a gente pode até ver aqui, ó, a gente vê aqui um pouco, siga aqui, ó, as Ropeca aqui no Instagram, né? Vai seguindo ele aqui, para ver também as novidades dele, né? E eu só tô aqui mostrando algumas coisas aqui. Então, e eu acho que também seria uma coisa legal, talvez até para um outro nome, talvez um outro nome, outro artista, ou sei lá, não sei, não sei o que você vai fazer com isso, né? Mas esse lado seu de produtor é bem diferente do que você faz, por exemplo, suas coisas que você e seu violão, né? Isso. E aí eu acho que, né? Eu ficaria feliz ouvir mais também dessa parte aí, mas com certeza também você e seu violão também, isso tem a sua. Essa coisa íntima, né? A Isso. pessoa que é uma coisa também mais simples, mas na verdade mais simples, às vezes até melhor, né? Porque você pode estar assim daquele jeito íntimo, não tem muita coisa assim bababá, acontecendo, né? Tipo, só você, seu violão e a pessoa que ouve a música, né? Esse lance o que você falou aí de tentar mais investir para produzir mais, né? Foi um lance bem legal que aconteceu. Na verdade, eu estou trabalhando no meu EP há muito tempo. Como eu sou muito perfeccionista, resolvi fazer o curso primeiro para não poder terminar. Eu estava numa fase, aí estava rolando um projeto no Brasil. Um amigo meu ia fazer um filme autoral junto com um grupo lá, que era voltado para violência contra a mulher. E ele falou: "Porra, mano, eu preciso da música tema, tem como você fazer para mim?" Eu passei uns 6 meses com ele, vendo o que ele queria, o que eu dava. Deixei de lado meu projeto, porque eu achei isso muito mais importante, a questão do lado social também. Tem um significado também, né? Te dar uma força para uma causa, né? A causa das mulheres que são muito violentadas no mundo inteiro, principalmente no Brasil. Mas a gente Com sabe que isso certeza. tem a ver com mais uma questão também de desenvolvimento. Não que a pessoa seja burra, mas. Quando a pessoa está num nível de estresse muito grande, o homem não consegue se controlar e acaba vendo outra natureza dele que é brutal. E aí, é uma combinação de coisas muito louca. A gente não pode dizer que a pessoa já nasce assim, brutal, para pegar uma mulher e bater. E a Não, mulher sofre muito. é cultura, as Isso. pessoas ao seu redor, né? Os seus exemplos, né? Isso. Né? Aí, É o que ó, você vê com seu a pai. Jaqueline Valéria falou que comecei a seguir, né? Que pois é, Oh, valeu. Obrigado, Jaqueline. Obrigado. então. Mas é isso aí, né? Mas eu acho que é a sociedade. Eu acho que também a gente tem que entender Isso. também que as mulheres, né? Há pouco tempo atrás, nem podiam nem votar. Nem podiam Isso. nem né, aumentar a voz assim desse jeito. Então é um processo agora, né? Que o mundo está vivendo e que a gente tem que acordar, né? E os Cara. tempos eram outros, né? É verdade. Assim, tipo, uma, duas gerações atrás, a mulher, a posição da mulher era completamente outra como é hoje. Eu acho que vai mudando também, Vai, até ter vai. os mesmos direitos, né? Mas até lá Isso. ainda é uma É caminhada, um né? caminho longo. Aí eu fiz, pois é, ele chegou e apresentou esse projeto. Eu vi o trailer do filme que ele já tinha feito. Cara, eu me vi naquele filme, porque ele gravou a base do filme, foi onde eu nasci, onde eu cresci, que eram pontes sobre as águas, aquelas palafitas, aquele cenário todo mexeu muito comigo.
E o bacana de alguém pedir, e eu me doei pro projeto, que eu entrei no personagem, ia fazer uma música que era para uma mulher cantar, mas só que aí ela não quis cantar mais. Eu falei, poxa, procurei outra pessoa não quis cantar. E eu procurava mais, eu queria que a mulher cantasse aquela canção. E acabou que eu tive que cantar, eu sendo um homem sendo eu sendo mulher, entendeu? Tipo, falando como fosse. Eu canto, não, cantando normal, tudo mais, na minha linguagem, mas o texto era tipo como se fosse um relato de uma mulher, né? E acabou que eu consegui envolver vários elementos, coisas da Amazônia, tudo mais. Tipo, cara, é uma parada muito louca que a música vem, ela tá aí no ar, a gente só é uma antena, cara. A gente só vai recebendo as vibes. A gente só vai recebendo as vibes. E quando você menos espera, você vai criando algo. E, na verdade, eu acho que é uma parada é espiritual para mim, né? Que você sente uma energia de alguém, de algum lugar, e canaliza ela numa determinada melodia, você grava ali. Eu consegui, né, Diego? Fazer esse lance dessa música e fui pro Brasil. E foi muito louco porque eu tive a coragem, a audácia de cantar só o meu repertório no show. E para mim foi muito gratificante, porque lá eu mostrei as músicas que ainda não foram lançadas ainda, entendeu? Eu me deixei todo tipo aberto para mostrar para a galera, tipo, porque é muito arriscado você cantar e uma música que ninguém não conhece e saber se ela vai ser bem recebida ou não. Mas, cara, eu fui com uma banda muito boa, os caras entendiam a minha vibe e tipo rolou muito legal. Então, como você está falando, eu atravessou só essa parte do violão. E voz, aquilo ali só é o começo que eu queria fazer simples, mas só que as músicas que eu trabalho mais, elas são mais produzidas. Tem um leque maior, tem mais instrumentos, tem mais algumas variações. Mas só que, no meu caso, eu queria muito desenvolver mais essa parte da técnica, para eu poder adicionar esses instrumentos. Porque você sabe, você como já é formado na universidade, nessa questão de áudio, você sabe que não tem como colocar um baixo, uma bateria, um instrumento, você tem que colocar no lugarzinho certo dele. Você não vai, tipo, então, para criar essa dimensão, é essa mais a briga comigo mesmo, para que eu consiga entender qual é a dimensão, onde eu posso colocar direito, que cada um tem seu lugar na foto, direitinho. É mais isso que eu quero desenvolver mais. Isso aí, isso aí. Então, queria falar sobre um outro assunto também. É Vamos lá. que a gente, na verdade, como a gente se conheceu? A gente se conheceu, na verdade, no mundo da capoeira. E Cara, agora, é. né, é uma outra parte da sua vida, né, na verdade, né? Que eu É, vi cara. que você já faz capoeira há muito tempo, cara. Nossa. É, cara, é verdade, é Né? verdade. É, eu vi aqui, ó. Por exemplo, deixa eu só mostrar aqui, ó. Isso é 12 anos atrás, só pro povo ver Isso. aqui, ó. É, como o Ropeco tá dando os seus saltos aqui na Holanda. Esse é 12 anos atrás, né? É, se Gente. foi na Áustria, na Áustria. Esse foi na Áustria aqui, ó. Tá vendo? Isso aí. É, eu vou deixar. A capoeira pra você. Que sentido ela fez na sua vida? Como ela influenciou a sua vida e suas músicas, com certeza, também, né? Não, não, com certeza. A capoeira para mim é um pedaço de mim. Eu sou dela e ela é minha. É tipo, é uma relação que a gente cria. Quem é capoeirista, você sabe. Você tá andando pela rua, você vê um som de berimbau. Não, não, não é o seu raciocínio, lado racional que funciona. É o seu lado irracional, já é chamado para ali. Você é instigado a ir lá, ver o que que tá acontecendo. O berimbau é mágico. Aconteceu já a palma. E foi assim, o que aconteceu, capoeira, como começou para mim? Meu irmão tinha chegado de Almerim. No Brasil a gente já brincava já muito de capoeira, tudo mais, mas a gente não ia para uma escola de capoeira, até porque ainda não tinha na região, mas a gente já brincava de salto, via pela televisão. Aquilo já tá tipo na cultura, por causa das batidas do tambor, tudo mais. Aquilo chamava muita gente, o berimbau. Sabe como é a música afro, né, cara? A música afro, a música tribal é aquela música que mexe com teu interno mesmo, que falar assim mais íntimo lá na tua barriga, tu sente mesmo aquela vibração toda. Não é uma coisa que não importa de onde tu vem, aquilo ali veio de lá da África mesmo, as batidas, aquele ritmo que ele mexe contigo. Meu irmão veio, começou a treinar capoeira. Eu tinha uns treinar mesmo num grupo, foi com 16, 15, 16 anos. Monte Dourado, conheci o Marcos, que é o Jari, que é um conhecidíssimo da galera alemã, do seu pai.
Pra galera que não sabe, o pai do Diego é e o tio dele, né, cara? São lendas da capoeira na Europa. Tem o maior respeito, o mestre Requeijão. E o Pé de Vento, não é isso? É, meu tio, o mestre Pé de Vento. Pois é, cara. Galera que não sabe, são os dois mestres aí que tem uma vibe, galera, musical muito grande. Mas deixa eu voltar já pra essa história aí. É. Aí eu conheci o Marcos, tive aula do Marcos, cara. O Marcos é uma energia muito doida, Jari, né? Uhum. Que é uma energia muito doida, cara. Aquele cara tem uma energia sensacional. Aprendi com o nosso mestre, era o mestre Máximo. O meu irmão era viciado no berimbau. A gente era viciado em cantar. Era chamado Bantos. Começou como resistência, depois virou Bantos e Bantos ficou mesmo. E tanto é que eu levo essa bandeira desse grupo para onde eu for. Eu posso participar de outro grupo. Você sabe como é? Como você cresceu numa casa. Você pode participar de outro grupo, mas você tem sempre aquele um no coração. E é assim que eu levo comigo, porque é lá que eu conheci muitos amigos. E a capoeira é isso, essa riqueza grande, musicalmente falando. Que você vê que é um samba, que é uma culelê, que é uma batucada que rola ali, que é uma regional, uma iuno, uma angola, seja qual estilo que for, meu irmão, aquilo mexe contigo. Para quem sente a vibe e consegue se identificar, é uma coisa que tu leva o resto da vida. Ganhei amigos, vim para o Brasil, vim para a Holanda, conheci alguns grupos, mas aí a virada para mim foi quando eu fui para a Alemanha. Aí eu chego no evento do Marcos, aí conheci várias pessoas. Aí lá que eu conheci o Diegão. Cheguei lá, aí foi engraçado que o Marcos chegou todo animado. Falou: olha, pô, mestre, eu quero levar o mestre na tua casa, mano, para gravar um CD. Eu falei: pô, não, peraí, calma aí, Marcos. Eu já acabei de ouvir que o filho dele é engenheiro de áudio e tu quer. Eu tô começando ainda. Aí o Marcos falou assim: é mesmo. Aí que eu fui conhecer o Diego, a gente trocou uma ideia. Uhum. Foi naquele evento ali do Jari que eu conheci o Diego. Foi o quê, Diego? Foi em 2019 aquilo? Foi em 2018? É, deve ter... Foi uns 2 anos atrás, eu acho, né? O ano passado era só pandemia, né? Deve ser 2 anos atrás ou 3, né? Mas eu acho que é 2 anos atrás, se não me engano. Ou 3. Mas é isso aí. Foi isso aí, eu te conheci lá, aí daí, tipo, tive a honra de tocar com teu pai, cara, num palco, porque eu via muito do Marcos, né? E vi, cara. Teu pai é mágico, cara. Dá de ver que é uma linguagem que tá no sangue, cara. Teu pai, eu achei um cara mágico, teu tio também. Teu pai lá com um cavaquinho, e eu improvisando na bateria pra ele, levando as músicas dele, tipo assim, eu senti muito que é Nordeste, Minas Gerais, onde ele morava, ali naquela região. Dá de sentir mesmo que ele tem uma ligação muito grande com a Bahia, cara. Muito grande mesmo. Porque fica bem próximo, né? Montes Claros, na verdade, fica quase, né? Fica lá norte de Minas, quase... Também não quase, né? Mas, na verdade, de onde que minha família vem é Monte Azul. E Monte Azul fica mais próximo da Bahia ainda, né? Isso. Mas, então, a gente tem um jeito um pouco diferente de falar, eu acho também, né? No sul de Minas também. Sul de Minas o povo fala diferente que o povo norte de Minas, né? Então, já dá pra ver pelo sotaque, nosso jeito, né? Né? De falar. É isso aí. Isso, pode falar. É, mas dá de ver que o sotaque do teu tio é baiano, né? É tipo, parece mais baiano, porque eu tive mais contato com o teu tio, né? Mas dá de ver que ele tem muitas palavras, tipo, é mais baiano, mas na verdade, como você falou, é porque é a divisão ali, né? Então tem influência de um lado e do outro. E também, querendo ou não, na verdade, assim, meu tio e meu pai já saíram bem novo também do Brasil, né? Meu tio, por exemplo, mais novo ainda, com 16, 17 anos. E aí ele também começou a falar muito com português com outros brasileiros, né? De outras regiões, né? Outros capoeiristas, na verdade. Então, eu acho que ele também ficou pegando o jeito dos outros, né? Falar. Mas, então, vou falar muito na minha família. Vamos falar mais sobre você. Desculpa, aqui. Não. E você acha que... a capoeira deu, tipo, uma coisa a mais na sua musicalidade, assim, nas suas músicas? Tem alguma influência, assim, tipo, nos ritmos, nos toques? Deu. Por exemplo, se eu pegar um violão, nem é o samba que dá influência pra mim. Por exemplo, agora que é com o violão, vocês, galera, vai ouvir direito. Se eu pegar aqui, por exemplo, um violão, eu vou ficar... Tu vê, tipo, essa levada aqui, tipo, eu tenho muito comigo. E sem querer percebendo, eu vejo que, por exemplo, o artista que eu gosto muito, o Seu Jorge,
E tá tudo interligado ali, essa ritmia, né? Mas a capoeira, tipo, se, eu não vou tocar 100% igual ele, já vou pegar e vou puxar para minha base. A minha base está muito ligada ali com a capoeira, né? Se tu prestar atenção, olha, eu gosto muito de fazer esse tipo de swing, essa coisa mais assim. E a capoeira, se eu vou pegar um instrumento, alguma música que eu vou fazer, então eu vou querer colocar um atabaque, eu vou querer colocar. Que na verdade me chama mais aquela coisa de percussão, sem querer me liga mais à Bahia. Você sabe que Bahia é axé, é porrada. É tipo, ali é a terra da percussão. Se você vê um CD da Ivete Sangalo, ali acontece de tudo. Para quem entende de percussão um pouco mais, já vai falar assim: caraca, meu, ali é outro É nível. percussão, na verdade. Então, Na cara. verdade, na verdade, se a gente for sincero, se berimbau, né? O povo pensa que o berimbau é um instrumento mais difícil na capoeira, mas na verdade não é. Porque o mais, claro, você pode fazer coisa muito importante no berimbau, mas o que você pode fazer com o atabaque e com o pandeiro é muito mais complicado do que você faz coisas que. Porque o negócio é que berimbau no início é difícil. Porque no início você tem que aprender como segurar e tal. Isso, Mas no o final das dedinho. contas o negócio tem só dois tons e tal, né? E tipo. E, claro, né? O instrumento em si, aí depois que você aprende os outros toques, né? E tal, aí, claro, você pode colocar umas coisas a mais. Mas também, mas por exemplo, no atabaque, você sempre pode, né, aprender uma coisa nova que, tipo, pode ser usada, né? Por berimbau, você pode fazer um monte de coisa, mas na verdade, depois na roda de capoeira, se você começa a fazer um monte de coisa, também não vai dar, né? Mas por exemplo, assim, por exemplo, no atabaque, se você tocando um maculelê, aí já a quantidade de toques que você pode tocar já é outra, e tipo. Né? E também é muito mais difícil, muito mais difícil e muito mais mexe muito mais com a sua cabeça, né? O ritmo, porque você Tocar e cantar, cara. tocar e cantar uma ukulele, né? Só para fazer, né? Aí só para fazer isso e ao mesmo tempo cantar, por exemplo, hoje para mim também demorou bastante assim, mas aí imagina que você faz um toque muito complicado ainda, né? Aí tipo, né? Mas eu tenho muito respeito também para isso e na verdade percussão, né? O povo acha que é fácil, mas não é. Não Vamos é. só ver um dos seus vídeos onde que você faz uma parada aqui com música de capoeira aqui, ó, capoeira Crazy Loop Station, só pra gente ver Esse o que aí. você faz aí, né? Né? Com a capoeira, né? Vamos ver com os instrumentos, né? Vamos ver. Aqui, tá armando o berimbau. Isso aí. Vou aumentar aqui, ó. É o mestre da roda, o mestre Berimbau. Jambezinho. Pau. Ah, o pandeiro, É o né? pandeiro, Pandeiro da minha sogra. né? Nossa, que pandeiro é isso aí? É um pandeiro muito doido. O bacana do loop é isso, né? Você sabe, né? Criando os layers. Já veio que a te chama, né, Diego? Já te chama o cara, Começando a já. gingar daqui Já a pouco. Não. começa, já começa. Pandemia, vai embora, deixa ele lá na Alemanha, ainda vai jogar. Dá mais saudade da gente, né? Capoeira sem pessoas não é a mesma coisa. Cara, tu vê que é África mesmo, com aquela com o tipo do canto, né? Com Como aqueles certeza. cantos. Caraca, velho, isso aí é demais.
Qual é a loop stage que você tá usando aqui? Eu tô usando o RC-202. RC-202. É o pequeno, de mais pra mão, pra quem gosta de fazer beatbox também, ele é bom. Legal. Isso aí, ó. Salve, capoeira. Salve, capoeira, isso aí. É isso aí, não, mano. Mas... Isso aí, ó, gostei. É, a gente tá, meu pai também, por exemplo, e eu também queria sempre fazer um CD, algum projeto assim, misturando, né, música de capoeira com hip hop, com outras coisas, assim, né, mas assim, às vezes é difícil. Eu vi algumas pessoas conseguiram, por exemplo, aquele Paulo César Pinheiro, isso, né, como que se chama? Aí, ó, a Kátia também tá falando, fantástico, já estou seguindo aqui, ó, também. Boa, valeu, Kátia, tá obrigado. Também. Isso aí, mas é isso aí, ó, legal. Nossa, o que eu queria dizer agora? Agora não, Kátia, sobre eu queria que fazer projeto com seu pai, você queria fazer então, projeto. Então, Paulo César Pinheiro, você conhece? Não, eu já ouvi vários projetos já. Mas eu já vi já de anos e anos atrás um cara que fez uma parada legal também. Mas eu te falo uma coisa, não, sim, é difícil, sabe por quê? Se você tiver uma galera contigo que vai improvisar, tipo, por exemplo, que não vá só com pensamento capoeira, mas que entenda a vibe capoeira. Digamos, por exemplo, eu vou lá contigo, aí teu pai tá lá, o teu pai manda num cavaquinho bem pra caramba, tu manda numa improvisação. Eu sei a groovada, um pouquinho da bateria, vou misturar com o funk. Com funk americano, né? Quanto menos esperar, a gente já tá criando alguma coisa. É tipo improvisação, demora muito, a gente vai puxar com reggae, a vibe vai mandando. A gente sabe que o mainstream o negócio é capoeiro, o berimbau que tá ali, vamos tá junto com ele em sintonia. Dá de fazer uma parada bacana. Como a gente pode fazer isso? A gente poderia, tipo, marcar uma vez, pô, cara, bora passar um final de semana em tal lugar. Vamos juntos, se encontra no lugar, te leva os instrumentos, te aluga um bungalowzinho e vamos lá. Quanto menos esperar, te cria a base do CD. Tô te falando, porque aí vai, por exemplo, tá teu tio no meio lá, pô, cara, aí sente a vibe, quando a vibe rola, cara. Aí tem uns músicos, tudo tá rolando a base. Pega um microfone e coloca ali mesmo, você tirou a base, quem sabe não grava tudo lá mesmo. Acredita, cara. Porque é uma parada que vem daqui, dia, ó. Qualquer dia vocês vêm aqui, ó. Vocês vêm aqui e a gente grava aqui um projetinho aqui, né? Aqui em casa, né? Mas a capoeira tem muita... A capoeira é muito rica, né? A gente tem muita oportunidade, né? De viver a capoeira, né? Isso que é legal. Nossa, que eu queria... perguntar agora eu tô saindo um pouco aqui, e no mais, então, no mais, você pensou já colocar mais música na capoeira, assim, nos suas músicas em geral, colocar, por exemplo, um berimbau nas suas músicas, ou um atabaque, pandeiro, alguma coisa assim? Já, na verdade, eu tenho uma música que tem mais essa vibe. E como eu te falei, por isso que o bacana é a gente não se colocar numa caixinha de um estilo, é que tu tem a liberdade pra te mesclar com tudo que tu quiser. Então, tem esse lance do berimbau, eu tenho música também, só tocando berimbau, tudo, mas você sabe, eu tenho que começar um projeto, ganho uma cara, aí tu ganha o teu público. E ali eu vou começando a mesclar, vou começando a soltar uma coisa mais bem outside no meio, pouco a pouco. Pouco a pouco, tipo uma coisa diferente. E na verdade, sabe, tem que seguir o lado artístico, não tem que ficar preso a um público só porque o público gosta daquilo. Mas só que já, se você vê aqui, eu tenho djembe aqui, como você vê o material todo, eu pego a bateria, eu gravo no loop, eu gravo um djembe, como se fosse um atabaque, né? Eu já meto uma bateria por cima... dali já nasce uma base para uma música que eu estou pensando, demora muito, 2 anos depois ou meio ano depois, eu falo, pô, peraí, aquela parada eu já posso usar para isso, aquela ali eu posso usar para cá, entendeu? Assim que vai, e na verdade eu tenho muito projeto ainda que eu ainda não pude lançar pelo lance que eu te falei, eu estou querendo mais amadurecer na questão da produção, quando eu amadurecer mais, eu quero trazer esse instrumento para que eu possa dar o palco para ele, a luz correta, para que ele brilhe mesmo lá entre um berimbau,
o som sai direito, o atabaque sai direito, a bateria, o baixo, Isso aí. tipo, todas as frequências, cada um tem seu lugarzinho direitinho. Essa é a ideia. Eu acho que é muito bom como músico, né, montar sua própria library, né? Na verdade, o Isso. que você precisa é os seus próprios sons, né? Porque o negócio aqui também, se a gente continua usando sempre os sons dos outros, né? Por exemplo, as percussões, né? Os drums de outras Isso, pessoas e isso. tal, a gente às vezes, claro, às vezes a gente perde um pouco a nossa personalidade, né? Claro, a gente no final o arranjo vai ser nosso, né? Mas, por exemplo, o que eu percebi também agora nas minhas próximas músicas que vão lançar, muita percussão que tem aí dentro, ou na verdade muitos instrumentos em si, são coisas que eu gravei. E que eu cortei, editei, né? E que eu fiz um sampling. Na verdade, por exemplo, os drums, né? A percussão em geral, kicks, né? E hi-hat, essas coisas, por exemplo, eu fiz esse formato aqui no Twitch, fazendo músicas com brinquedos, né? Eu Eu já não sei vi se já você algum, já. inclusive eu Você já vi já umas viu. lives suas já, Então, e acompanhei. aí eu já consegui fazer uns instrumentais assim, tipo, né? É muito muito diferente do que antes, né? Antes era tipo um som, né, legal e tal, e tipo, só que sempre tinha umas partes de outras de alguém, de outra pessoa, né? Isso. E essa vez é tudo eu, porque tudo é gravado aqui com esse microfone e tal, essas coisas. Então, ninguém vai poder copiar. Claro, a pessoa vai poder copiar, né? Mas a pessoa não vai, não foi a pessoa que criou o som, né? Isso que é o legal. Você foi a referência. É, esse lance que você está falando aí, É. eu achei engraçado. Você com o brinquedinho lá da sua filha, se eu não me engano. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei eu estava gravando uma música, eu tenho até esse som. Eu peguei a furadeira do meu filho, que era de brinquedo. Aí eu falei, tchá! Aí eu peguei. Cara, aquilo faz uma mágica, porque você pega aquele som seco, grava, você coloca um delay, você coloca um efeito, ele ganha uma dimensão que, para quem está ouvindo, nunca vai pensar que aquilo dá onde veio, ele não vai conseguir ter a referência. Para como é que ele conseguiu aquele som? Porque é tão único, tão diferente. E é esse que é o bacana. Eu peguei, por exemplo, bloquinhos de madeira dele. Eu tentei já criar minha library. Eu criei algumas coisas. E, na verdade, foi também um produtor holandês, amigo meu, que falou, olha, tu tem que fazer uma coisa orgânica, ele falou para mim. É. O bacana é tu criar a tua própria library, como Isso. você está fazendo. Eu comecei e eu parei. Tipo, eu não fui a fundo. Mas só que aí, você falando, ela dá aquele tempero bem... Bem bacana, porque tá vindo da sua cozinha mesmo ali, tudo aquele. Na verdade, isso aqui é uma cozinha, né, cara? Um estúdio é uma cozinha. Você tá pegando ali os seus ingredientes, você mesmo. Às vezes não tem problema pegar alguma coisa de fora, mas se você pegar a base dali você mesmo, não é que você tá massageando seu ego, mas só que é uma coisa. Caraca, meu, isso aqui é a minha identidade, é o meu DNA que tá aqui nisso aqui, pô. Essa base toda que eu criei, isso ali. Tipo, uma coisa mais uma realização para si, não é para estar falando, olha, é só eu que faço, sou eu que... Não, não é isso, é mais, eu te entendo. É tipo, isso Com aqui certeza. é o meu legacy, tu vai deixar, tipo, tu criou tudo teu nesse lance aí. Isso aí. Mas é isso aí mesmo, né? E eu acho que eu acho que essa parte orgânica, a gente também pode criar também, produzindo. Por exemplo, a gente não pode usar tanta quantis, como se chama? Quantis, quantificação, como se chama esse negócio? Quantidade. Não, quando você está no seu programa, por exemplo, e você coloca no beat assim, Sim, sei, sei. quantas size, né? Isso, yes, Vocês não podem. Claro, é bom usar, mas às vezes a gente tem que escutar o que que o som dá pra gente, o que que o sample dá, porque na verdade, muitas vezes, o sample ele começa um pouco depois, ele não começa no yes. início, né? Na verdade, por exemplo, se você quer no 1 mesmo, às vezes você tem que colocar um pouco mais frente, né? Mas às vezes também é bom colocar um pouco mais para trás para ficar uma coisa É, mais assim, pra ficar laid o back, groove, né? né? Se não tiver um groove, Então. como é que se fala? Aquela pausa que. Pô, tô acostumado a falar holandês, acho que nem você, que às vezes esquece a palavra em português. Mas é, tipo, fala frutrahen, o holandês, tipo aquela pausa que tipo, vai, não vai, que nem um samba, que nem a bossa nova, aquele lance que tu vê um groove. Não é? Vem já da cultura afro, né? Eu Se acho que você ver. também, eu acho que, por exemplo, desculpa aí, querendo ou não, numa banda, ninguém, né, tipo,
numa banda as pessoas tocam, pode funcionar muito bem junto, mas você sabe que pessoas não são robôs, então eles não vão Isso. o tempo todo tocar no mesmo, tipo, na mesma BPM, por exemplo, Isso. né? Mas claro, numa música assim agora de produzir, seria bom ficar na mesma BPM, mas por exemplo, eles não tocam tipo sempre No certo, só que clique, isso. junto funciona, Isso. entendeu? E cria uma certa magia, né? É esse que eu vejo muita discussão hoje em dia, é que alguns produtores são muito focados no metrônomo. Eles querem muito no acento. Aí eu vou ver um que foge mais, eu prefiro mais o que não quer o 100% metrônomo. Por exemplo, se eu gravo uma coisa, eu vou lá, eu dou uma olhada, olha, eu vi que eu estou atrasando aqui, mas aí eu vou ouvir no contexto, como você falou, né? Eu vou ouvir no todo. Falei, não, o meu ouvido está gostando. Eu estou sentindo que está bom. Não vou também ficar 100% no metrônomo, porque não vai ser humano. E quem vai ouvir não vai ser uma máquina, vai ser um ser humano que é movido por emoção, que quer ouvir uma coisa que tenha, que sinta a vibe. Talvez eu estou um pouco emocionado, estou um pouco agitado, raiva, então é tipo que ele vai terminar o meu tempo. E aquela vibe que tem que ser passada também para quem está ouvindo. Não vai ser tá. Isso Tipo, aí. sei que você. E mais uma dica para as pessoas que querem, por exemplo, montar uma live, por exemplo. Na verdade, eu também montei minha live porque eu estava fazendo essas produções ao vivo. Isso que, na verdade, me deu essa pressão, né? Porque eu sabia, toda terça-feira eu tenho que produzir alguma coisa com algum brinquedo, né? Aí eu falei, vixi, e agora tem que procurar mais um, procurar mais um. Aí eu tive que gravar as coisas, né? Então, eu acho que é bom para, se vocês quiserem, por exemplo, montar alguma coisa. É bom fazer, se dar uma pequena pressão, assim, né? Tipo, fazer uns compromissos com si mesmo, por exemplo, né? Pra fazer essas coisas. Porque eu também, antes, eu não gravava quase nada. Eu fazia as coisas do jeito que tava aqui no meu computador, eu fazia, né? Mas eu percebi que isso dá um up na minha música, assim. Gravar as coisas e modificar e ter essa parte da competição, porque você sabe que é ao vivo e você tem que fazer uma coisa mais ou menos legal, né? E também fa fazer essa competição consigo mesmo, por exemplo, de você tem um instrumento ou você tem um brinquedo e você sabe que você tem que fazer uma melodia com esse brinquedo, mesmo o brinquedo não tendo um tom assim certo, Isso. sabe? Né? Às vezes, é claro, eu sempre pe tento pegar alguma coisa, mas por exemplo, uma coisa de madeira. Se você bate na madeira, você pode pegar um tom dali, mas você só tem que modificar até você conseguir pegar esse tom, né? Para você depois fazer um instrumento, né? Olha, eu acho que é um bom momento também para escutar mais uma música sua aqui, porque a gente está falando bastante. Vamos lá, crianças da Amazônia, se for possível. Isso Crianças da aí. Amazônia. Aí depois eu vou passar uma ideia do. Por que que rolou a Criança da Amazônia? Isso aí, a gente vai escutar isso aqui, ó. Nossa, que legal esse Oh, momento. Aqui, ó. aí tu vendo que já é outra vibe já, né, Diego? Quero voltar no Quem são essas tempo em crianças? que eu era uma Meus irmãos, pô. Ah, criança, tá. infância Você também? boa Isso. que eu vivi. Dia de chuva, correndo em direção ao rio, pular na água morna pra esconder o corpo do frio. A manga verde com sal Sou era do lado direito. nossa Lá alegria. Se direita. tava Meu cabelo era amarela, liso. se comia com farinha. Se tava amarela, se comia com Esse farinha. rio é o rio? É o Rio Jari. Navegando Rio Jari. pelo É um braço do rio, Rio Amazonas, né? que beleza. Eu vou Beleza. amando a natureza e a visita minha vovozinha. Eu me jogava em seus braços pra escutar suas Um jeito cantigas reggae, né? tão carinhosas. Seu cafuné me aquecia. Oh, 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 oh.
Aí só com esse violão. Isso aí tá só bom. Com esse... Aí eu fiz o quelele nele e fiz o violão normal. Legal. Quero voltar no tempo. Poderia ter feito a percussão também, né? Com a sua ideia, né? Você pode fazer outra versão dessa música também. Uma versão reggae. Dia de chuva, correndo em direção ao rio, pular na água morna pra esconder o corpo do frio. A dança do rio me acalmava. No balanço da rede, vou voltando pra casa. No meio da noite, céu estrelado. Jaqueline tá falando, amei a música. Obrigado, Jaqueline. As casinhas com luzes brilhando a me esperar. Pois aqui é meu lar. Ai, como é bom relembrar das coisas da minha terrinha. O tempo que me castiga, quero rever a minha família. Nas plataformas, todas as plataformas estão disponíveis. Isso aí, ó, legal é das suas músicas, tem essa intimidade que você parece que você tá aí, você tá ouvindo a pessoa assim. E que, na verdade, né, essa é a qualidade também da música. É... Claro, podia ser uma coisa assim, reggae com uma banda e toda e tal, mas assim, essa coisa íntima também, só com o violão e contigo, dá uma outra vibe e a gente sente também um pouco mais a letra, né, querendo ou não, a gente... Isso. E é a saudade, né? Muita saudade, então. Cara, muita saudade. Essa música nasceu também, a de produzir ela só nesse formato também, foram dois motivos, como foi o principal, porque eu queria fazer uma coisa bem íntima. Você viu a letra dela, né? A letra dela é tipo uma coisa pra você sentar e refletir. E também foi a fase que eu tava mais de falar, pô, tá ok. Eu não tô podendo jogar muito instrumento na música, porque eu sei que eu tenho que trabalhar as dimensões dela. Vou colocar uma bateria, eu não sei equalizar a bateria direita, eu não sei equalizar muito bem um baixo como contexto do todo, né? Uhum. Aí por isso que veio só o violão e voz também, né, nesse aspecto. E essa letra aí, cara, é o que eu sinto hoje, é a minha infância mesmo, cara. Pular no rio, dia de chuva, tirar manga, comer manga com sal. Isso é um contexto que, tipo, todo o amazonense, quase todo o nortista, muita gente no Brasil também, em outras regiões, mas pra gente que, tipo, fala nesse aspecto, chuva, manga, pular no rio, viajar de barco, de canoa... O céu estrelado, que você chega no meio da Amazônia, não tem uma luz sequer ao teu redor, cara. O céu tá estrelado, só é você e a natureza. Cara, a conexão é tão grande que chega, é espiritual. Parece... Eu não preciso vir para a Europa para entender que a Amazônia é bonita e bela. Não, cara. Desde criança eu já tava lá, eu já sabia que era tudo, cara. Que ali é uma outra dimensão, a cultura indígena... O cotidiano do ribeirinho, ribeirinha que mora nas margens do rio, tudo aquilo, aquelas palafitas que são as casas, né? E quando eu falo que venho voltando, vou viajando de barco e tal, esse é o cotidiano do verdadeiro nortista amazonense, não é só porque nasce na Amazônia, tipo, Amazônia, região, né? Como toda, eu falo amazonense nesse sentido. Então, tipo, aí eu falo da minha avó, né, cara? Tipo, saudade da minha coroa, já faleceu já, e tipo, é um pouco de.
gravar ali o que o meu coração estava falando. Bem emotivo mesmo, na verdade. Então, é esse aí que eu quis passar. E essa foto aí, o legal dela, que eu pedi para minha mãe. Falei, pô, mãe, tô procurando uma foto. A minha mãe falou, olha, meu filho, tem aqui uma foto de vocês juntos. Vocês estão aqui, aqui, aqui. Ela mostrou, tem a ver com infância, tem a ver com o rio. Uhum. A gente tá brincando, se divertindo. Essa foto, então. Eu acho que a foto representa muito bem, né? Que vocês... A gente já consegue visualizar vocês brincando, né, na natureza, isso, assim, juntos, né? E imagino que a saudade deve ser, nossa, né? Tipo, longe da família por muito tempo, especialmente agora na pandemia. Essa pandemia de pandemia aí pesou, né? Tinha hora pro Brasil esse ano, aí é muito difícil, pesado, cara. Ainda mais que o Brasil tá pior que aqui, né? Então... Cara. Esse é o triste, né? Tiver a situação do nosso Brasil, a gente sabe que pode estar tudo melhor, cara. A gente sabe que o Brasil era para ser uma Austrália, cara, na verdade, né? A gente tem a riqueza, tem tudo, mas a corrupção, a bandidagem, tudo. E às vezes eu fico cansado, às vezes eu nem gosto de conversar sobre esse contexto, porque me leva para baixo, pô, porque eu vou ficar pensando nas dificuldades e tudo, e acaba me levando para baixo. Eu sei que daqui eu não posso fazer nada por lá. A gente não pode mudar nada, na verdade. Só a gente, talvez, uma política, mas nem... Aí é ruim. Se você for meter a cara nisso, aí você vai brigar contra o sistema muito grande. Mas a gente viu, né, que dá, né? Que às vezes, quando você vai contra o sistema, aí você... Você pode apelar lá no Brasil. Vamos ver, tipo, Marielle, por exemplo. Essas coisas assim. Mas esse é outro assunto, né? Então, isso. Mas aí, pelo menos aí, ó, você tem a sua família lá no Brasil, mas você tem uma família aqui também, né? Isso, brother. Aí eu queria falar um pouco sobre isso com você, né? Eu também sou pai, né? Você é pai. Como é ser músico e pai ao mesmo tempo, né? Às vezes a gente sente um pouco... Né, essa responsabilidade por vários lados, a gente, né, por exemplo, eu tenho essa coisa assim, né, eu quero ser um bom pai, quero ser um bom músico, né, e também com a capoeira, quero ser um bom capoeirista, né, e às vezes você tem esse tanto de coisa aí que você quer ser fera, que você quer ser bom, mas às vezes é um pouco difícil, às vezes, equilibrar essas, né, tudo isso, assim, e aí eu queria perguntar, assim, como é pra você? Olha, para mim, por exemplo, a partir do momento que eu virei, que eu me tornei pai, a minha prioridade foi para lá. Eu falei assim, eu não quero estar todo final de semana viajando e ter que deixar meu filho numa das fases tão importantes também, minha esposa, né? Porque é muito difícil, você sabe disso, né? Uma mulher, cara, ela trabalha muito, cara. Trabalha muito, muito mesmo, porque cuidar de uma criança não é fácil. E às vezes fica fácil pro homem, né, que pensa que chegou em casa, tá cansado, já jogar o pé no banco. Não, filho. Vamos ali lavar a bundinha da criança, vamos dar uma arrumada aqui. E os meus projetos, eu no começo eu deixei um pouquinho de lado, uma coisa como músico que eu aprendi não é deixar completamente. A gente vai... Dá atenção, porque é importante, porque se você deixar uma pausa tão grande, quando você quiser voltar, essa pausa foi muito grande. Então, o barato, hoje em dia, é com a internet. Eu gosto, assim, de fazer um show, uma live, mas eu quero estar sempre em casa. As crianças já estão, tipo, na cama, estão dormindo. Tem uma esposa maravilhosa. Eu converso com ela, eu falo, olha, lógico que tem uns dias que eu dou atenção para minha família. E tem um dia que é o dia da música, que eu posso vir para trás. Aqui, tipo, onde eu tô agora, para a galera que não sabe... Eu tô aqui no estúdio, que é tipo do lado da minha casa, que é a garagem colada na casa, eu fiz um estúdio. Um estúdiozinho, um home studio. Então eu consigo gravar tudo, fazer tudo, e eu dou atenção devida, e eu acho muito legal, né? Você percebe isso, né, Diego? Quando você vai fazer um show, não sei se você vai ter a oportunidade da sua filha estar lá vendo. No meu caso, um casalzinho que eu tenho, né? Um filho, uma filha. Pô, cara, você tá lá em cima, né? Tipo, tô fazendo o que eu amo, e tô vendo quem eu amo na minha frente, que tá curtindo o que eu amo. Então fica um ciclo de amor ali, uma coisa pra melosa, mas é muito gostoso. Tipo, deu ver, né? A questão financeira, pelo lado financeiro, é o meu sonho, é o meu objetivo, viver de música. Mas só que a gente sabe que a realidade não é essa, não é fácil, cara. Não, a gente tem uma casa, você tem suas contas do final de semana. A galera no Brasil tem que entender uma coisa. Você pode, sim, pode viver de música, mas você vai ser regrado. Eu não vou poder mais no Brasil, com a frequência que eu quero ir. Eu não vou poder levar minha família, porque eu escolhi um estilo de música
que não é para me ficar rico. Eu escolhi, é, tipo, a paixão pela música mesmo. Não vou fazer música para vender que nem água. É mais uma música mesmo que eu quero falar do meu amor, das coisas que eu sinto, um público que queira comprar de pureza mesmo, não tipo só para fazer, para vender, não. Tem um porquê. Então, esse caminho também é difícil, né? O estilo que você toca, de, você sabe como é. É. Tipo, não tem muito público. Tem público, mas não é o mainstream. Também não precisa, você sabe disso. Se você conseguir... Acho que você é muito realizado, que você tem o seu trabalho um pouco fora da música, ou então até sendo com a música, mas quando é só a parte sua que você cria e passa, tipo, se não vier uma riqueza dali, algo, mas se você vier um reconhecimento, você, principalmente você mesmo, que você gostou de fazer aquilo, fez com o coração, já é um pagamento muito grande. É. Essa questão. Querendo ou não, no final das contas, é muita sorte também, né? Ó, aqui, ó, o Alex tá mandando um salve. Salve, rapaziada. Boa tarde. Aqui é Nandi Liz. Boa tarde galera, também. Salve, salve, galera. E aí, é isso aí. Legal que vocês estão aqui presente. É, então, mas no final das contas, né? A gente faz as nossas músicas, mas claro, nós como músicos, a gente tá botando muito trabalho aqui nessa parada. E a gente quer também muitas horas. Remunerado, quer o retorno também. É, quer um certo retorno. Claro, às vezes... mesmo que se não seja financeiro, talvez também por, né, tipo, pessoas compartilhando as nossas músicas, né, realmente botando a música pra frente, assim, né, ou, por exemplo, escutar, por exemplo, uma coisa assim, por exemplo, escutar no Spotify, escutar, ou, né, já que a gente tem as nossas, colocar nossas músicas nas playlists, sabe, ajuda a gente, porque a gente ganha dinheiro com isso, né, e, mas, claro, nunca vai dar, né, claro, talvez, né, quem sabe, né, um dia vai voltar, que vai, dar um retorno, um dia vai, né? Mas eu falo assim, nunca vai, o tanto de trabalho pra gente, que a gente colocou, talvez só vai recompensar um pouco o trabalho que a gente botou nessa, né, mas no final das contas, a gente vai fazendo as nossas coisas, as coisas que a gente acha que é certo, né, e aí a gente vê o que a vida dá, porque muitas vezes, eu vejo as pessoas que, por exemplo, estão ganhando o seu dinheiro com música, às vezes fala assim, ó, às vezes é sorte, né, lugar certo, sei lá, às vezes, sei lá, seguiu alguma coisa, assim, fazendo muito tempo. Mas, não, mas também, Diego, tem um fator muito importante, que se tu sabe disso, se tu fosse um cara louco, falasse, pô, eu não tô nem aí, eu vou investir na minha carreira, desse uma louca em ti, tô nem pra minha família, porque isso acontece, às vezes a pessoa pensa que a vida é aquilo ali tudo, mas só que na verdade a música é um todo, é o teu equilíbrio em casa e o teu equilíbrio lá no palco. Se não tiver, se não tiver equilibrado, você tá vendendo uma mensagem falsa. A pessoa tá no palco ali, falando, ah, eu amo minha família, pá, tô cantando uma música bonitona. Mas você nunca tá em casa. Eu não tô, nunca tô em casa, eu nunca tô servido como um pai verdadeiro. É. Eu nunca tô servido como um parceiro pra minha esposa. Sou um cara que fico devendo dentro de casa. É uma imagem muito falsa, eu te consigo, você sabe disso. Se você for investir, você, lógico, vai ganhar mais dinheiro, vai investir mais... Pô, eu não vou querer deixar de lado agora, tipo, família, pra investir numa carreira com tudo. Não, brother. Eu quero equilíbrio, crianças vão crescer. Eu tenho uma parceira que me entende, ela tem também as vontades dela de vencer na vida também, de fazer outro tipo de trampo, tal, outro tipo de trabalho. Eu tenho o meu, ela segue o dela, mas a gente segue um equilíbrio. Cada um consiga fazer o seu. E, tipo, normalmente, às vezes, vem mais de um que consegue cede um pouco mais de espaço, né? É. Mas esse lance, esse que é a música, né, cara? Primeiro tem que partir de amor, cara. Se tu fizer a parada com amor mesmo, a gente vai colhendo os frutos devagar. Não precisa... Confia, cara. Confia na vibe do universo, que se tu fizer de amor, com a cabeça certa no lugar, ela vai introduzir qual o caminho certo pra te viver. É. Se é pra te viver ali direto, só de música, fazendo show pela rua, por todos os lugares com a tua família, vai acontecer. Se for pra estar em casa, como tu tem um trabalho maravilhoso antes que tava desenvolvendo, tu ajudava as outras pessoas a fazer a música dela, que era um projeto social, aquilo também é uma realização muito grande, tá entendendo? Então, o que vale nessa vida? O que que vale? Eu tô indo no pão de cada dia? Tô podendo fazer o que eu amo? Fechou. Tô podendo pagar a conta? Plano de saúde pro meu filho? Tá tudo rolando? Hipoteca, casa, tudo? Tá bom? Pô, ficha. Legal. Esse equilíbrio aí. Isso aí. Então, agora eu queria convidar as pessoas que estão, por exemplo, agora assistindo o vídeo a talvez fazer algumas perguntas para o Ropeco. O Ropeco está aqui também para responder as suas perguntas, né? Podem perguntar aqui, até, né?
Até lá eu vou só fazer mais uma pergunta aqui para vocês e tipo, que você está planejando assim, os seus próximos projetos, né? Qual é o seu plano agora para o futuro agora, para os Olha, meu. próximos anos? Ok. Primeiro, esse ano, eu já selecionei as músicas que eu quero trabalhar. Eu quero lançar um EP com seis, sete músicas. Eu já, na verdade, três delas já estão prontas já, que já foram lançadas. Aí eu estou trabalhando no restante, nas quatro agora. Estou terminando meu curso agora. Esse ano eu termino meu curso. Quero terminar daqui para o meio do ano. Termino. Terminei o curso. Vou começar. E estou produzindo um artista holandês também, que é um parceiro e um brother meu. Estou produzindo ele. Daí vem também, né, o dinheiro. Isso que é legal. Você Tipo, tem estou o ajudando ele. nome dele? Ele é o Ben, é o Benny. Benny Bakker. Benny Baca. Ok, ele tem Instagram? Tem Instagram, sim, tem. Como é Deixa eu que ver é aqui o. rapidinho. Deixa eu ver aqui rapidinho. Vou passar aqui pra galera. E eu já trabalhei uma música legal juntos já. Deixa eu ver aqui o Benny. Benny Baca, 1985. Esse aí. Aí lançamos a música dele, já tá rolando no Spotify. Uma das minhas primeiras produções minhas Ah, já. aqui tem uma onde você tá aqui também presente aqui fazendo música com ele. Deixa eu só. Ah, Só que um aí projeto que vocês fizemos estão juntos. É um fazendo. projeto. A música dele é Love of My Life, que eu trabalhei. Ah, tá. O primeiro trabalho que eu fiz para alguém, já foi um ano atrás que a gente lançou. E foi bacana. Ele gostou do meu trampo e falou: Porra, mano, gostei, eu quero trabalhar novamente com você. Já me mandou algum material, a gente vai estar trabalhando. E o meu projeto agora é produzir ele e terminar meu curso e produzir meu EP. E tá fazendo ponte com os outros artistas, como eu consegui fazer com você, né? De fazer uma participação, um feat, né? Numa música sua. Eu quero mesclar também com gente da França. Eu encontrei um cantor muito legal da França também. E tem uma música minha que eu quero muito que seja cantada em francês. Eu tô cantando em português, uma determinada parte. Eu quero, na verdade, em francês ali. Já falei com uma pessoa do grupo de capoeira do seu tio, do seu pai. Ela fala francês, ela tá me ajudando na tradução tudo, tá sendo super massa. E é uma língua que eu gosto muito, né? A língua romântica, ela é tanto espanhol, mas português, logo, sou brasileiro, português tá lá em cima, mas eu olho pro francês, olho pro espanhol, eu amo muito, cara, tipo, poder mesclar italiano, tipo, mexer também com essa galera também. E lógico, tipo, tanto o alemão também, eu gosto também para chamar. Porque, na verdade, a gente está muito preso no inglês e no espanhol. E nas minhas músicas, eu quero quebrar essa barreira. Eu quero que a galera comece a ver também que existe também a música alemã, que pode ser, ou então uma parte vindo mais da França. Se você prestar atenção no mundo, quem está no mainstream é o inglês, depois vem o espanhol. Acho que depois vem o francês, deve estar por ali. Aí vem o italiano. E as outras línguas que são faladas por milhões de pessoas muitas das vezes ficam deixadas de lado, sendo que, na verdade, a gente tem que quebrar esse. Por exemplo, eu estava falando com você antes de começar a live. Eu vou ouvir música da Coreia do Sul, eu vou ver o que está rolando no Spotify, no Top Lista, eu vou ver o que está acontecendo naquele cenário. Eu não vou ficar só ligado no que está rolando no mainstream dos Estados Unidos ou da Europa, não. Eu quero saber também o que está rolando para lá. Tem que aprender. A África também, tem muito artista bom na África. Para você ter uma dimensão diferente, de uma vibe diferente, isso agrega muito para nós músicos. Agrega Com muito, porque certeza. a gente vê que o universo é grande. Com certeza, então. Pois é, o pessoal aqui, ó, vocês estão devagar, ó. Sua Cadê as perguntas? última chance para fazer uma pergunta, né? Vocês Qualquer só perguntinha estão tá valendo. assistindo. Mas talvez às vezes também o negócio aqui no Twitch é que as pessoas que não têm account, né? Que Não não tem, consegue fazer. não podem fazer, eu acho que não conseguem comentar. Mas as pessoas que têm account podem comentar. Então, vocês têm a última chance agora para fazer uma pergunta. Pois é. Então, é isso aí. Isso aí. Mas é isso aí. Então, foi eu acho que a gente já falou bastante, né? A gente já falou 1 hora e meia já. Nossa. Uma hora e meia. Né? Mas eu gostei bastante, né, da nossa conversa assim, né? Eu também. Foi a primeira vez também para mim, né, nesse formato aqui, desse jeito. E espero que também o pessoal gostou aqui em casa, né? Eu acho que esse formato tem muito potencial,
né? Especialmente com essa parte de poder ver as postagens, poder ver as coisas do YouTube, né? E conversar sobre isso, né? Eu acho Isso. que é bem legal, né? É, aqui a Jaqueline tá falando sem perguntas, mas adorei a entrevista. Então, isso aí, meu. Eu também gostei bastante da Obrigado, obrigado. entrevista. E foi um prazer falar com você, né? Obrigadão, E Diego. isso aí. E provavelmente vai vir mais coisa da gente, né? A gente vai fazendo umas músicas, a Com gente vai pensar certeza. sobre algum projeto aí com, sei Vamos. lá, com algumas Capoeira, coisas de berimbau aí no meio, capoeira, vamos lá. berimbau, né? Violão, com tudo, né? Inspiração não falta, Você inspiração não nunca falta. sabe, né? Isso aí. Mas então, aí. Aí, ó. Aqui também chegou, peguei só o final, mas ficou muito bom o formato da entrevista, show. Isso aí, obrigado aí, o Boa, valeu, Alex. obrigado, obrigado. Então, valeu. Então, vai seguir o Ropeca aqui, ó, nas redes sociais, aqui, ó, Ropeca, do jeito que tá aqui, ó. Assim, vai no YouTube, vai, clica aqui, né? E Isso. siga as coisas dele, porque vai vir muita coisa a mais ainda, né? Isso É aí. importante, galera. O apoio de vocês é importante. Isso aí. Então, tem mais algumas últimas palavras aí pro povo? Sim, ó. Sim, cara. Olha aí. Tempos difíceis, mas vamos positivamente pensar que vai melhorar mais. Isso é uma fase, não vamos pensar que vai acabar tudo. Como qualquer hora dessa, a gente já vai se vendo por algum show aí, tudo vai estar mais aberto, mas agora é uma fase difícil. Vamos ficar com calma. Respeitar as restrições, vamos lutar junto aí para vencer esse vírus aí. E qualquer hora dessa a gente está se vendo num show por aí. Vamos que vamos. Com certeza, com certeza. Então, Vibes obrigadão positiva para aí. todo mundo. Valeu todo mundo. E provavelmente a próxima entrevista vai ser em alemão. Então, mas vai ter Tranquilo. músico brasileiro aqui também, provavelmente. Vamos ver, né? Quem sabe. Isso Tranquilo. aí. Obrigadão, Diego. Então, valeu. A gente se fala. Igualmente. Falou, Valeu. tchau, tchau. Aqui, ó. Música.